Comecei o vídeo aqui, olha que visão, né? Comprei o personagem pegando exercitado. Eu não vou treinar também, só vou treinar contra o FX 077BA quando entro no jogo. Vamos. Agora sim, gente. Se eu ali pra treinar só um pouquinho, a sesi ficou boa. Ficou não, né? Ah. Staring at the ceiling and remembering the pain. There's so much I could lose now, but so much more to gain. Can't stop the ones up the things that you like. Deixa eu verificar ali. Sleeping, resting, believing this dreaming will come true one day. Minha caixa de copa subiu. Tá fazendo o que aí? Pode começar? Vai ranqueada o Gladys. Eu. Fala. Fala.